Bota! Zena! Vira, Maria! Thank you.
Tá fazendo você? Tá filmando? Já tem mais. Já não pega aqui. Já está lá no fim. Está a fazer você? Dame una vuelta, del saco duro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, del saco duro, quien puede tomar la fuerza del mar y se mete por tus venas, lo que tiene el sol que se metió, no te deja quieta, nena, y puede tomar el pie, se baila, que se rola tus caderas, ese perro que lleva por dentro, te convertirá, la vena arriba, cintura sola. Dame la vuelta, saco de duro, no te quince ahora, y eso solo empieza, mueve la cabeza, saco de duro, vamos a quemar locura, amore, ven a mi lado, ni que me pica palas, que me quiero muy duro, palas, quema locura, amore, ven a mi lado, ni que me pica palas, oy, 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 ven pa' quebrar, todo, vamos a salir. Oi, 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 seja moreno, loira, vem balançar tudo. Oi, oi, oi. La mano arriba, cintura sola, dame la vuelta. No te quince ahora, y esto solo empieza, mueve la cabeza, la saco duro, que puede domar la fuerza del mal que se mete por tus venas, lo que le tiene el sol que se metió, y lo deja quieta, nena, y puede domar que se me vuela, que viola tus caderas, ese perro que quema por decirle, te convertirá, la mano arriba, cintura sola, dame la vuelta, saco de duro. No te quince ahora, esto solo empieza, bebe la cabeza, saco de duro, balanza, que mal locura, amore, ven a mi lado, ninguém va a picar para, que de mexer o futuro, balanza, que mal locura, amore, ven a mi lado, ninguém va a picar para, oi, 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 ven pa' mi lado, nunca estén pa' ser lado, oi, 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 tudo o que a gente possa oferecer a quem nos visita, okay. E neste caso, quem nos visita
é o Clube Universitário de Tempos Livres da Amadora. Este clube é formado, digamos, por um grupo de dançares, tem muitas atividades. Queremos, digamos, dizer a todos vocês que nos estão a ver que é um grupo que, nas suas atividades normais, deixaram as empresas, deixaram o corpo docente e vêm aqui demonstrar tudo o que é bom para quem esteja fora das atividades profissionais, demonstrar que a vida continua. A vida continua, nós pensamos, quando atingimos a área da reforma, dizemos muitas vezes que o melhor para nós é não fazermos nada. Este grupo entendeu o contrário. Entendeu que o melhor que temos de nós é atividade. E as atividades passam pelo grupo de dançares, grupo de cantares, grupo de atuna, que nós também temos. Também temos um grupo, digamos, espetacular, que é este grupo que está aqui na vossa presença. Por isso, meus amigos, para que estão aqui presentes, a vossa salva de palmas! Vocês já perceberam, nós olhamos a meios para conseguir, digamos, atingir aquilo que nós pretendemos. E o que nós pretendemos é pôr um grupo Amadora. Posso dizer que Alpedrinha é uma terra, digamos, daquilo que a informação que eu tenho, é uma terra que não fazia esta festa há 40, 50 anos. Nós estamos presentes no início de muitos e muitos anos de vida para esta atividade, que é a verbena, segundo me contaram, e que antigamente, segundo também me disseram, que havia aqui entre pobres e ricos, mas hoje somos ricos e pobres, estamos na média. E então apresentamos aqui um grupo que vai dançar para todos vocês, porque nós hoje ainda temos que regressar a Lisboa. E Lisboa é aqui a 7 passos daqui. É um bocadinho longe, mas a alegria de estarmos aqui, palavra de honra, é espetacular. Nós, ao estarmos aqui ao Pedrinha, temos a demonstrar quanto gostamos de vocês. Logo à partida, como gostamos de vocês, o nosso grupo vai exibir para todos vocês. Vamos vê-los dançar a Tia Anica, o Rodízio, a Rosinha, o Malhão e a Vareira. Meus amigos, o grupo dançar, eu quero-vos fazer lembrar uma coisa. Isto não é um grupo de folclore. Isto é um grupo de dançares que entendeu a nossa professora Maria José Lourenço que isto era um grupo de dançares. Não temos nada a ver com o folclore. A nossa novidade neste campo é que as nossas participantes, as nossas dançarinas, têm uma saia amarela, tem um vental amarelo, uma saia verde, e temos as romãs, que é o número de freguesias que tem a Amadora. Atualmente, derivado às reformas que o Estado implementou na atividade administrativa, baixou de 11 freguesias para 6. Mas as romãs mantêm-se os nossos fardamentos. Neste caso, o que nós vamos dançar a seguir, e para que vocês possam admirar e aperceberem-se da valia deste grupo, vamos vê-los dançar Tia Anica, Rodízio, Rosinha, Malhão e Vareira. Meus amigos, para todos vocês, o grupo Clube Universitário de Tempos Livres, Amadora.
Acabaram de ouvir e dançar Tianica. Espero bem que seja do vosso agrado e, como costuma-se dizer, um grupo de dançar, continuo a dizer que não um grupo folclore. Isto tem a ver exatamente com atividades do grupo sénior, de uma academia sénior e, como costuma-se dizer, desculpa lá qualquer coisinha, mas de qualquer das maneiras quero-vos dizer que o grupo que dançou anteriormente é um grupo espetacular. Por isso vamos a seguir ouvir, dançar Rodízio. A Rosinha? Agora é a Rosinha. Pá, desculpem lá porque isto já deve estar atrasado. Rosinha! Queríamos dizer o seguinte, este grupo que estão a ver a dançar são elementos que pertencem a uma universidade sénior. Esta universidade tem como objetivo ensinar e aprender, ou seja, muitas das vezes os alunos que aprendem também ensinam. Por isso, como veem, ocupamos o tempo, quando atingimos uma determinada idade, esquecemos de ver as telenovelas na TVI, esquecemos de ver outras atividades, sentamos no sofá e não. Vamos até aos clubes, dançamos, brincamos e é esse o nosso objetivo. Por isso este grupo, digamos, vai dançar a seguir Malhão. Aplausos para este grupo espetacular. Estou a ver que o pessoal está todo um bocado. É pá, pronto.
Cobra Claus em relação a este grupo espetacular que veio da Amadora e que está aqui em Alpedrinha. Lembro exatamente que nós em Alpedrinha gostamos de receber as pessoas muito bem. Como tal, vamos ouvir novamente e vamos dançar Vareira. Entender o seguinte, que este grupo é pessoal, digamos, que antigamente dava aulas nas escolas, nos liceus, trabalhava nas suas empresas e hoje entenderam que ocupando o seu espaço de tempo em atividades culturais e isso é benéfico, tanto para eles, para quem nos ouve. Nós vamos, digamos, em seguida, ouvir e dançar Teresinha, uma música que vem dos Algarves. Nós trouxemos dos Algarves até Alpedrinha esta música belíssima. Por isso o vosso aplauso e o vosso carinho para este grupo que é espetacular. Thank you.
dá esse aplauso para este grupo espetacular. Ora bem, eu vou, digamos, porque eles têm que descansar um bocadinho, como se aperceberam. São pessoas, digamos, que já têm 20 anos, e os 20 anos que têm, dá para esgotar todas as energias que têm. Logo à partida, a minha conversa vai no sentido de dizer a eles que descansem um bocadinho, bebem mais. Não quase direi, eu não queria dizer uma imperial, mas dizia uma pinguinha d'água. Porque eu estou muito cansado. Vamos lá ver uma coisa que é exatamente... As pessoas geralmente não são crianças algumas, mas vamos de seguida ouvir e dançar. Olha, uma música que vem da Beira Alta. Manuel Manel Chiné. Eles estão-se a organizar, porque isto às vezes não é fácil, não é? Porque nós sentimos que o número de elementos que estamos aqui a assistir e a ver este grupo são demasiados. Digamos, é uma sala completamente cheia. E isso para nós é espetacular, desde que haja, digamos, um aplauso. Somos poucos, mas menos bons. Por isso, meus amigos, vamos ouvir e dançar Manuel Chiné, uma música e dança da Beira. Passamos pela Beira Alta e agora vamos à terra dos Touros e Campinos, Santarém. E vamos ouvir e ver dançar Carreirinhos. Meus amigos, Clube Universitário dos Tempos Livres da Amadora, um clube que vocês com certeza vão memorizar, porque este clube merece o vosso aplauso, o vosso carinho. E quero de maneira alguma dizer a todos vocês um grande aplauso, vamos embora! Estava a ver que não. Carreirinhos, Santarém! Meu amor, que eu me
Obrigada pelos vossos aplausos. Isto é sinal de que estão gostando, que estão a ver. Gostaria de dizer, continuamos a falar do Grupo Universitário Tempos Livres da Amadora, convém, digamos, ao pedrinho um bocadinho longe. Mas isso não impediu que nós, através da nossa... Eu vou dizer mais. Nós temos uma pessoa que, digamos, mora aqui de vez em quando, Adelaide do Espírito Santo, o seu esposo, que trouxe até vós este grupo maravilhoso. Por isso, meus amigos, gostaríamos de dizer e confirmar que a Adelaide do Espírito Santo, que está ali, digamos, com o instrumento, foi ela que provocou todo este movimento, este grupo que se deslocou da Amadora, Lisboa, até aqui ao Pedrinha. Para ela, o vosso aplauso! Desculpem-nos estar a falar disto, era a única maneira de vir ao Pedrinha. Porque, na verdade, nunca tinha vindo aqui a esta terra, além de passar aqui ao lado na IP. Mas, de qualquer das maneiras, quero-vos dizer que vocês têm uma terra linda! Ora bem, tivemos aqui Terezinha, Dalgarve, Manuel Chiré do Beira Alta, Carreirinhas de Santarém, e agora vamos ver e ouvir Pé Coxinho! Ora bem, ouvimos o Pé Coxinho. Vocês repararam bem, andava tudo coxo. E geralmente o que é que acontece? Quando nós chegamos ao fim do número de horas muito elevados, porque saímos muito cedo de Lisboa para estar aqui, acontece que todos estão aqui e está tudo coxo. E como está tudo coxo, eles têm dificuldade em dançar. Porquê? Porque, entretanto, pensaram assim, epá, nós estamos coxos e agora como é que vamos resolver o problema? Então entenderam dançar Olinda! Ora bem, vocês sabem que quando nós chegamos a uma determinada idade, temos graves problemas. E então, o speaker que está aqui, que
recebe uma informação. Entretanto, vem outra. E quando chegamos à conclusão que eles vão dançar a Rosinha. Eu vou pedir a presença daqui do organizador, do responsável por toda esta atividade que desenvolve neste átrio, Eduardo Serra. Já agora peço a sua presença aqui ao pé de nós. Quero-vos dizer que foi com muito agrado que o Clube Universitário de Tempos Livres da Amadora se deslocou à Pedrinha para proporcionar a todos vocês um ambiente muito, muito, muito agradável. Por isso, peço mais uma vez uma salva de palmas para este grupo fabuloso! Ora bem, tenho aqui a presença do responsável de todo este aparato e quero dizer a ele, digamos, companheiro, que ele já é mais novo que eu, ou mais velho, mas de qualquer maneira nós temos os dois 20 e tal anos cada um. E como tal, ele vai-nos dizer se gostou, digamos, da presença deste grupo e quero-vos também dizer que tudo isto se deve uma senhora ao esposo, à Adelaide Espírito Santo e ao Zeca, que é o esposo desta senhora, para estarmos aqui neste espaço. Por isso, amigo, diga-nos da sua justiça se gostou da nossa presença cá. Muito boa tarde a todos. Em nome da Comissão de Festas do Anjo da Guarda da Alpedrinha de 2015, quero agradecer a vossa simpática presença, enriquecendo fortemente este evento e, ao mesmo tempo, dizer-vos que é uma dinamizadora do grupo fantástica. Ela acaba de ser uma embaixatriz da Alpedrinha que substitui tão bem quem muito tem este trabalho. Espero que a vossa estada pelas nossas bandas tenha sido agradável. É pena que não possam estar até mais tarde, porque de certeza absoluta que a moldura humana seria outra. Mas de qualquer das formas, quem está e os bons são os que estão. Bem-ajo pela vossa presença e desejo-vos do fundo do coração boa viagem. Eu tenho um defeito muito grande quando estou metido nestes eventos de perguntar e pedir à responsável por tudo o que está a passar em relação a este grupo vir de Lisboa. Eu vou pedir à Adelaide Espírito Santo, desloque aqui ao pé do microfone,
E eu pedo aqui do Sr. Presidente da organização deste festejo poder exatamente transmitir a quem nos está a ouvir tudo o que se passa e porque é que este grupo está aqui presente e tudo, digamos, é da voz dela que vai sair, é aquilo que vocês querem ouvir. Eu, em primeiro lugar, queria agradecer ao grupo de dançares do Cutla, à Dona Maria José, responsável pelo grupo, e ao Fábio, que é o tocador principal deste grupo, o terem se deslocado e o terem vindo. Foi realmente um prazer imenso ter-vos aqui em Alpedrinha, na terra da minha eleição, porque a minha terra só a facinha, mas esta foi a terra que eu escolhi. Eu queria também agradecer a esta comissão de festas que, ao fim de 45 anos de não haver a Festa das Verbenas em Alpedrinha, tiveram a brilhante ideia de pôr em pé o novo evento. Portanto, os meus parabéns. Espero que o povo de Alpedrinha se lembre da comissão de festas e que possa apoiá-la. Porque quem trabalha, trabalha, mas sozinho não faz nada. Precisa-se do povo que movimentem pessoas para esta terra. A terra merece, fica muito bem situada, agora também com aquele sorteio do Picadeiro, que vai ser um centro cultural, também eu penso que Alpedrinha vai realmente enriquecer com essa situação. Mas Alpedrinha é muito bonito, mas tem de ser divulgado. Estes festejos não é só a comissão de festas que trabalha, é o povo de Alpedrinha que ajuda a seguir às festas e não ficar em casa. Portanto, esta comissão, os meus parabéns. Eu aproveito para acrescentar mais qualquer coisa, que é o seguinte. É hábito, quando nós estamos numa aldeia, como estamos numa cidade, como estamos numa vila, dizer às pessoas que estão nesta vila que nada se consegue sem trabalho. E quando vocês se apercebem de que todos nós locamos de Lisboa, neste caso da Amadora, para alegrar a vossa festa, espero bem que se lembrem que qualquer atividade desta natureza precisa de muito, muito e muito trabalho. Por isso, ao pessoal ao povo da Alpedrinha, eu estive a ver no Wikimedia, digamos, de que nós somos mil e tal aqui na Alpedrinha. Mas temos aqui cerca de 25 pessoas que eu já estive a contá-las. E cheguei à conclusão de que o pessoal que está a nível, digamos, de Lisboa, acaba por suplantar esse número. Por isso, eu espero que para o próximo evento, Sr. Presidente da Comissão, que em vez de termos aqui 50 pessoas a jantar ou 100, temos aqui 300 ou 500. Isto é bom sinal, tanto para a Alpedrinha, para quem nos visita. É um bom sinal de que, em vez de ter aqui um grupo, digamos, dançado, é capaz de ter uma tuna, é capaz de ter um grupo cantar, e isso é muito bom para a Alpedrinha. Sr. Presidente, muito obrigada por aceitar o nosso convite, por nós estarmos aqui presentes, e até a próxima oportunidade. Só queria dizer-vos que a Alpedrinha tem muita atividade associativa, e as associações entendem-se perfeitamente umas com as outras. E a prova disso é que este material que hoje estamos aqui a usar foi cedido só para este evento. Agradeço ter possibilitado terem outro som para a vossa atuação. Ora bem, ouvindo estas palavras com certa alegria, este grupo vai terminar com uma dança que é Olinda! Oh!
Alpedrinha. Agradeço imenso do coração a vossa presença e, como eu costumo dizer, brevemente estaremos cá. Basta um vosso convite, com a presença da Adelaide Espírito Santo e o seu esposo. Por isso, meus amigos, muitíssimo obrigada e até breve. Como tal que noite escondeu, eu procuro o teu amor. Ai, ué.
solta por a tentação. Ai, ué, no roça, roça. Ai, ué, no esprega, esprega. Ai, ué, por causa dela. Ai, ué, perco a cabeça. Ai, ué, no roça, roça. Ai, ué, no esprega, esprega. Ai, ué, por causa dela. Ai, ué, perco a cabeça. Poder encontrar, e pensei que não esqueci. Disse que ela foi o meu pai. Como só que noite escondeu, eu procuro o seu amor. Ai, ué, que me roubou o coração. Já estou sem saber mais o que fazer. Estou sem controlar o que mais pensar. Era o meu secreto, sem medo do céu. Morena gostosa, por a tentação. Ai, ué, no roça, roça. Ai, ué, no esfrega, esfrega. Ai, ué, por causa dela. Ai, ué, perco a cabeça. Ai, ué, no roça, roça. Ai, ué, no esfrega, esfrega. Ai, ué, por causa dela. Ai, ué, perco a cabeça. Era o meu secreto, já vi sedução. Porém é gostosa, por a tentação. Ai, ué, do nossa rosa. Ai, ué, no esfrega, esfrega. Ai, ué, por causa dela. Ai, ué, perco a cabeça. Ai, ué, do nossa rosa. Ai, ué, no esfrega, esfrega. Ai, ué, por causa dela. Ai, ué, perco a cabeça. E eu morri de paixão. Aproximei-me de ti. Até esta gaja dá-me só preto. Tu disseste-me que ti. Até a noite acaba. Com meu estudante de coco.
salvar. Ou encontrar o mais rico. Homem ou a gota que é o bailarico. Tenho uma gaiata que defende o dourado. Thank you.
saiu. Acabam os tempos. Não sei se não tocava. Vai depressa a tua sardinha, vai para o jantar do teu pai. Conhece as sardinhas com o lomadeiro, que a meia pelinha sem ninguém saber. Se fosse outra coisa eu não me importava, mas foi a pelinha que mais estimava. A menina saia curta, eu quero que sejas minha. Nas voltas da sardinha tem queimar a pilinha. Na volta da sardinha tem queimar a pilinha. Estavas as sardinhas com o lomadeiro, que a meia pilinha sem ninguém saber. Se fosse outra coisa eu não me importava, mas foi a pilinha que eu tanto estimava. Queimei a pilinha sem ninguém saber. Se fosse outra coisa eu não me importava, mas foi a pilinha que eu mais estimava. Quando eu era pequenino, minha mãe disse vai lá. Quando eu era pequenino, minha mãe disse vai lá. Vai depressa essa sardinha para o jantar do teu pai. Vai depressa da sardinha para o jantar do teu pai. Estavas a sardinhas como o lomadeiro, com minha filhinha sem ninguém saber. Se fosse outra coisa eu não me importava, mas foi a filhinha que mais estimava. Estavas a sardinhas com o lomadeiro, queimei a filhinha sem ninguém saber. Se fosse outra coisa eu não me importava, mas foi a pilinha que eu mais estimava. Mas quem será o pai da criança? Eu sei lá, sei lá, eu sei lá, sei lá.
entrou. Mas quem será o atrevido que nesse dia pela porta entrou? Maldita hora em que apertou a descobriu o malandro do pano com a sopeira dormiu. Maldita hora em que a patroa descobriu que o malandro do patrão com a sopeira dormiu. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será o pai da criança? Eu sei lá, sei lá, eu sei lá, sei lá. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será o pai da criança? Eu sei lá, sei lá, eu sei lá, sei lá. Mas quem será? Mas quem será o pai da criança? Eu sei lá, sei lá, eu sei lá, sei lá. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será o pai da criança? Eu sei lá, sei lá, eu sei lá, sei lá. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será o pai da criança? Eu sei lá, sei lá, eu sei lá, sei lá. Vou descansar 15 minutos. Já regresso, está bem? Beber uma aguinha, um cigarrinho. Até já.